Munzer is the imam of the Muslim Charity Association of Rio de Janeiro. Munzer is a Muslim of Arab descent, but his sermon during the Friday prayer today combines Arabic and Portuguese, the common language among most of the members of this community. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele recomendou aos seus companheiros buscassem metade da religião de uma mulher. The Muslim Charity Association was founded by Arab Muslim migrants in 1951. Today, converts to Islam account for the majority of its membership. Hoje em dia, na sociedade beneficente muçulmana, acho que cerca de 85% dos frequentadores são pessoas que abraçaram o Islã, ou seja, são pessoas que se reverteram ao Islã, sendo a outra percentagem distribuída entre várias nacionalidades, né, desde africanos, pessoas da Índia, países árabes, né, tem até algumas pessoas da Europa. Então você tem uma diversidade muito grande aqui em relação aos frequentadores dessa sociedade. Conversion to Islam is a recent phenomenon in Latin America. Scholars trace it back to the late 1970s when the events of the Iranian Revolution sparked general interest about Islam for the first time. Un grupo de iraníes viajan a la Argentina, cuestiones de negocios entre estados, importación de carne, no recuerdo bien cuál es el foco, creo que es importación de carne. Llegan a un barrio donde habitaban musulmanes de origen libanés, chiitas, instalan una relación y comienzan a establecer no solamente una relación comercial, sino doctrinal religiosa, a intercambiar información, sheikhs, contactos, y ahí es donde se forman, digamos, donde se abre esta nueva cara hacia el Islam argentino, y varios jóvenes se empiezan a acercar a las mezquitas y se convierten. Since then, and in part as a result of the political tensions between Saudi Arabia and Iran, both governments have sponsored efforts to disseminate knowledge about Sunni and Shia Islam in non-Muslim countries. These efforts have advanced the presence of Islam in Latin America. More recently, the attacks of September 11th in the United States have renewed general interest and curiosity about Islam. Cuando se producen los atentados del 11 de septiembre, la curiosidad de las personas fue más allá de lo que había ocurrido. Digamos, no solamente el Islam se había colocado en una posición visible y casi imposible de desconocer, sino que aquel que por ahí era musulmán salió a defender su postura. Ojo, nosotros no nos identificamos con ese tipo de acciones. Y ahí empezó a generarse toda una movida de difusión acompañada de interés. Y mucha gente frecuente en entrevistas y en trabajo de campo es: me acerqué por curiosidad, conocí y me quedé. According to scholars, conversion to Islam takes on a wide variety of forms and meanings, which can only be understood in their specific context. In Latin America, testimonies of conversion speak of the variety of personal experiences. Eu comecei a pesquisar como era a reversão, né? E aí eu fui na net e tinha site onde se fazia reversão. Aliás, todos os meus estudos foram através da net, né? O meu primeiro Alcorão foi em português, que eu baixei na net, comecei a ler, depois eu baixei uma versão em inglês, até que eu ganhei o meuzinho. E aí, dessas leituras, um dia eu entrei no site e um rapaz falou: você quer se reverter e tal? Eu falei: não, eu estou pesquisando, que eu queria saber como é e tal. Aí ele falou: se você quiser, você pode se reverter aqui mesmo no site. Eu falei: como assim, no site? Aí ele falou: pode ser no site. Você tem duas formas, eu te ligo, eu te mando em MP3 e tal, e você faz a sua charada. E de repente me deu uma vontade, assim, sabe, de... não, é agora. Parece que tem uma... ilumina a gente de alguma forma, não sei, né? Como dizem, não foi a gente que escolheu, foi ela que escolheu a gente para ser muçulmana. In the Argentine capital of Buenos Aires, most of the members of the Sufi Yerachim Muslim order are converts to Islam, who come from different social and religious backgrounds. The order was established in Buenos Aires in the late 1990s, after a visit to the previous spiritual guide in Istanbul. Yo voy a ver, quiero que ustedes vengan de donde yo vivo.
y lo llevó a la presencia de un amigo de Dios, Sefer Efendi. Para que te des una idea, nosotros con ese santo estuvimos solamente un día, un solo día. The members of the Sufi community gather once a week, and after sharing dinner, they meet over the internet with their Sheikh Orhan Baba, a native of Argentina who resides in the United States. Assalamu alaikum. Ramadan Mubarak, Baba. Ramadan Mubarak. After listening to the teachings of their Sheikh, they conclude their gathering with a moment of prayer in their attempt to become closer to God. La conversión es un fenómeno dentro del Islam lindo de analizar. El eterno buscador espiritual también llega al Islam. O sea, así como hay gente que se acerca a los protestantes o al catolicismo y más, llegan en estas ansias de una búsqueda espiritual. Entonces es muy rico escuchar los testimonios de las personas de cómo llegaron.